O que aconteceu foi que foi acender a churrasqueira com álcool e teve uma explosão, tá? Nessa explosão houve queimadura de cerca de 60% do corpo, tá? É um paciente grave, ele queimou a via aérea, precisou ser intubado. E a gente trouxe ele rapidamente aqui para referência, que é o Hospital Regional. Já está sendo acionado cirurgião plástico e cirurgião geral, que já vamos abordar ele. No momento ele se encontra estável, mas deixar registrado para toda a população isso, que é muito perigoso, gente. Churrasqueira e álcool. Combina, né? Não. É, quantos anos ele tem, doutora? 28 anos. 28 anos, então estável. É, a possibilidade de ele ser encaminhado também para outro hospital? Com certeza. Provavelmente ele será encaminhado para Curitiba. Curitiba é para mais. Parabéns pelo trabalho mais uma vez, doutora. Obrigada. Muito obrigado, viu?